Olá pessoal, sou o Otávio Lopes e hoje no TechWord você vai conferir como salvar arquivos no Google Drive. Hoje o tutorial TechWord vai te dar uma dica de como você está armazenando arquivos, fotos ou vídeos ou outros tipos de arquivos aí na plataforma de armazenamento do Google, para você salvar seus arquivos na nuvem dentro da internet. Então, confira no TechWord. Antes de começarmos a se atualizar aqui com o TechWord, já quero convidar você a já deixar sua reação, também já compartilhe o vídeo para os seus amigos e comece a seguir o TechWord para você passar a receber nossos vídeos e se manter sempre atualizado sobre a tecnologia conosco. Como armazenar arquivos em nuvem no Google Drive no PC? Depois de acessar sua conta do Google, acesse agora a plataforma do Google Drive. Então abrirá o local onde os arquivos são salvos dentro da plataforma. Para estar adicionando um arquivo, clique com o botão direito do mouse e clique na opção Fazer Upload de Arquivos. Então a caixa de seleção do Windows irá se abrir. Escolha o arquivo que você deseja estar salvando e clique sobre ele para estar salvando dentro da plataforma. Após selecionar o arquivo, basta você guardar e quando o upload estiver concluído, você verá em uma caixa de diálogo no canto inferior direito, indicando a conclusão. A caixa também mostrará a porcentagem da conclusão do processo de estar salvando seu arquivo. Como armazenar arquivos em nuvem no Google Drive no celular? Depois de atualizar o aplicativo Google Drive, abra o app de armazenamento e clique no símbolo de mais na parte inferior direita. Então abrirá um pop-up com algumas opções. Você precisa estar clicando em Upload com a seta para cima. Agora você precisa estar escolhendo o arquivo desejado e clicar sobre ele para estar selecionando para ser salvo no Google Drive. Então o arquivo será salvo automaticamente dentro da plataforma de armazenamento do Google. Pronto, agora que você já sabe como salvar arquivos na nuvem dentro do Google Drive, você já pode começar a salvar seus arquivos dentro da plataforma de armazenamento do Google. Essa foi mais uma edição do TechWord. Agradecer a sua presença até aqui no final do nosso vídeo e lembrar você de não esquecer de deixar sua reação, seu comentário também sobre o nosso vídeo e depois compartilhe para os seus amigos para eles também se atualizarem conosco. Não esquece de seguir o perfil do TechWord. Passa a seguir nosso perfil se você não segue ainda para começar a receber nossos vídeos e se manter sempre atualizado sobre a tecnologia conosco. Muito obrigado e até o próximo vídeo. TechWord, a tecnologia está aqui.